Se você clicou aqui nesse vídeo, com certeza é porque você está com problemas de indisciplina na sala de aula e está precisando de ajuda, não é verdade? Então, continue comigo até o final desse vídeo, porque eu tenho uma novidade para vocês, tá? Eu sou a Geziane Meirelles, seja muito bem-vindo a mais esse vídeo aqui no canal. Hoje eu vou fazer um vídeo bem diferente, então não vou aparecer, tá, gente? Então, eu vou pedir aqui o seu joinha, se inscreva aqui no canal e também compartilhe esse vídeo, tá? Olha só, pessoal, muitas das vezes, se os seus alunos estão fazendo barulho na hora da aula, com mau comportamento, né, conversando muito, muitas vezes é porque ele não está fazendo nada. Então, é importante que você observe isso, tá? Para você ver se os seus alunos estão ocupados o tempo todo. É importante que eles fiquem sempre ocupados, fazendo tarefas diferenciadas o tempo todo, para que eles possam ficar comportado. E hoje eu trouxe para vocês aqui duas estratégias, duas dinâmicas estratégicas para você trabalhar aí esse problema, né? Quando os alunos estiverem fazendo barulho, estiverem conversando muito, então você pode aplicar essas estratégias, porque com certeza vai te ajudar, tá bom, gente? Mas eu não vou passar ela aqui para vocês, eu vou pedir que vocês clique no link que eu vou deixar aqui abaixo, não se preocupe porque é grátis, tá, gente? Então, clica no link aqui abaixo para você baixar essas duas estratégias aí para você aplicar. E eu tenho certeza que vai te ajudar, eu tenho certeza que vai dar certo, tá bom, gente? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Um beijo para vocês, se inscreva aqui no canal e até o próximo vídeo, tá? Tchau!